Não, gente, é sério, eu não sei mais o que fazer, pô. O que foi, Ró? Como é que ele vai decorar seu nome aqui, essas ordens? É cada nome, tu já parou pra perceber? As ordens, é, já vi. Não, pô, aqui, ó. Xenacantiformes, heterodontiforme. Não, pô. Cadê, deixa eu ver. Não, não, pô. E essa daqui, Rosália? Cacarrimiforme. Parece até tipo nome. Já sei, minha gente. Não tem como decorar isso, não. Acabei de fazer uma música pra gente aprender todas as ordens dos tubarões. Tem não, tem não. Vem sim, ó, pega uma caneta, um batom, um lápis de olho, qualquer coisa. Você não vai pegar agora. Amiga, você vai tirar 10 nessa prova. Não, pega logo aí. Senta que lá vem. Calma. Tá, né? Não, deixa eu pegar a caneta. Agora eu vou botar. Vai, 2, 13. Pânico na prova, alguém me desconfigurou. Já estão instintos primitivos. Eu não sabia, mas já tinha percebido. Vou te contar os que estão vivos. Exantiforme é caça, um bruxa, e o que fazer? Esqualiforme o sistema. Com caça, um bagre nas profundezas. Algo brilha, não se esqueça. É o anão, por menor que seja. Esquantiniforme, o anjo apareça. Esquantiniforme, por onde esteja. Aparece raia, não se esqueça. Cante, estude, se liga na dica. Amiga, isso tá muito bom. Com tubarão não tem terror. Com tubarão não tem terror. Ai, esse lugar vai cantar. Bora lá. Com tubarão não tem terror, com tubarão não tem terror. Tem mais? Não há pânico na prova porque elas vão branquios. Prício poliforme é o cerrador. Heterodontiforme, martelo esquisito. Agora vem um nome mais difícil. Não posso gaguejar, mas vou te responder. Orectolobiforme é a ordem. Saiu. São os dois muito distintos. Um menor e o outro gigantesco. É o seu nome, é o lixa e o baleia, que é bem caseira. Laminiforme, boca grande, mapo frase, tuba branco. Para acabar, caixa riniforme. Cabeça chata, tigre azul, cabeça chata, tigre azul. Eita, eu também quero cantar. Muito bom, né? Cabeça chata, tigre azul, cabeça chata, tigre azul. A gente vai passar, amiga. A gente vai tirar 10 dessa prova. Gente, espero que vocês tenham curtido a música e que cante, estude e se liga na dica, hein? É isso aí. Até o próximo, hein? Ei, Natália, corta aí, pô. Corta aí o vídeo, acabou já, meu. Corta. Vai!